Galerinha, tá ligado? Às 10h30 da manhã, a descanso, tava desenhando, a luta, quase todo muito bagulho, ao ponto do corpo, mochilas. Top, é, laptop, outro comprando outro. Os caras da secretaria, galera. Vou chamar de. Como é que era? Boy. Pretty boy, final do ano. Black top. Olha lá o outro lá. Ó, tá lá, tá só aguardando. O Menzinho já aguardando a entrada. O outro aqui aguardando na. É. Chegamos aqui. Agora o pessoal parou aqui pra uma. Parceiro! Galerinha, né? Aqui, tá pra pescar. Sargento.